Maiados! Como é que estamos? Parece o Ranger do Texas. E vocês, ei, mas o Ranger do Texas é a pick-up, oh, mano. Isto é o genérico, viemos de Mustang. Não deu para uma Dodge Ram, viemos de Mustang 5000 V8, nem mesmo com este, ó. Com estes 8 cilindros aqui todos à porrada. Pois é, meus filhos. Estamos aqui, como eu estava a dizer, a bordo do verdadeiro carro americanola. Como eu estava a dizer, isto é um 5000 V8. Deus me livre, este barulho é mesmo top. Isto é um Boss 302, certo? Exatamente. O carro é daqui do nosso amigo Nono, teve a excelente ideia de comprar isto. Tu gostas mesmo de carros americanos ou deu-te a panca, vou buscar isto? Não, era um sonho mesmo de criança. De puto. Queria ter um Mustang, pá, e felizmente lutei por isso e consegui comprar um. Ah, vou só dar aqui uma dica, que eu não gosto muito daquelas merdices que há sempre no Facebook, a inveja dos imigrantes, o caralho. Mas filhos, trabalhem. O homem trabalhou, está aqui. A conquista, claro. O sonho de criança era ter um Mustang. Emigrou, pá, o nosso país não lhe conseguiu dar, foi outro país que lhe deu, mas ele teve que trabalhar e isto não saiu. Exatamente. Não saiu de borla. Pá. Isto não é banar árvores, que é dinheiro, há que trabalhar. Esquece, que cena top. Isto então é um Boss 302. Alguma coisa diferente dos outros normais, alguns extras que este carro traz, ou é mesmo. Não, ele está de stock. Está de stock? Não tem nada de extra. Ele é de 420 423 cavalos e está completamente de stock. Completamente de stock. Como estava a dizer, isto era o teu sonho de criança, meu. Era. Já o tens há muito tempo? Tenho há 8 meses. 8 meses? Ei, crianças, é fresquinho. É a primeira vez que vejo com ele. Não, é a segunda vez que vim com ele a Portugal. Isto é o teu carro dia a dia? Não é o teu carro dia a dia? Não. Porque isto deve beber considerável. Bem, em autoestradas nem por isso, bebe 10. Mas assim dentro da cidade bebe 13,
vai, chega aos 20, depende da maneira que andas com ele. Mas então não é o teu carro dia a dia? Tens não. Dia-a-dia, tenho, ou não, tenho outro carro dia a dia. O que é que tens dia a dia? Tenho um Range Rover Sport. Coisa fraquinha também. Também é um B8. Mas pronto, eu também quando tenho carros assim desta gama não gosto de andar sempre todos os dias com eles para os estimar. E pronto, é basicamente isso. Tens intenções de fazer alguma coisa nele? Ou está mesmo no, fora de questão de mexeres no carro? Queres o carro original? Para já quero o carro original, não tenho assim intenções nenhumas de. Um futuro logo se um vê. Futuro, de repente, se calhar vou-lhe meter um compressor. Era. Para ficar igual ao Shelby. Isso. Fica com 750 cavalos. Isso é que era. É. Outra coisa que eu gosto bastante deste carro, aquilo é caixa de 6, manual. Se calhar, do país de origem, digamos assim, ou o país que te acolheu, vês muita coisa destas, já com caixa manual, ou também a maior parte deles é caixa automática? Vê-se muitos mais automáticos que manuais, mas ainda há alguns manuais. Mas tu quiseste mesmo... Eu procurei mesmo manual. Queria mesmo um manual para sentir o poder. Porque eu já te disse há bocado que já conduzi outro tipo de carros, de americanos, e já conduzi também um Mustang, mas era de caixa automática. E o prazer de condução não tem nada a ver. Não tem nada a ver. Esquece-me. E estes bancos, são espetaculares. Além de ser bonitos, dão um apoio lombar espetacular. Eu sinto-me uma estrela da rock nisto, meu. Ele tem uma frente tão comprida que nos dá aquela sensação quando vimos o carro por fora que a gente nem vai conseguir ver a frente, isso, mas não, isto mas faz uma condução normal de um carro normal. E mas é raro tu vês Mustangs com um baquês assim, como eu tenho. Normalmente é aquele banco. Normalmente é o banco tradicional. Se calhar posso estar enganado, talvez por ser. Se calhar, para que dizer geneira, mas talvez de ser um Boss 302, talvez traga. Sim, foi um extra que o carro trouxe. O carro veio da América, é a versão americana. Ah, ele vem mesmo da América? Sim, é a versão americana. Mesmo, então ainda mais raro acho que se torna, porque normalmente eles gostam muito de caixa automática. Sim. Ainda estão ainda. Mas ele é mesmo importado da América. Grande cena. Então mesmo certo, um carro americano. É mesmo o carro americano este. Caixa curta, na troca, mas é muito mole, faz-me lembrar um carro normal, um carro sim. Básico. E eu estava numa de que ela fosse mais dura, mais para sentir mais o câmbio, e não sinto, pá, parece um carro normal. A direção é espetacular, o volante dá um, pá, é top. Os manómetros, epá, é um carro mesmo top. Isto é mesmo uma sensação que vocês tinham que sentir, porque o torque que isto nos manda, aquele coicezito nas costas quando a gente acelera é verdade. É brutal. A mim dá-me um prazer enorme conduzir este carro. Epá, a ti e a toda a gente, só de ver, e quando puseste o carro a trabalhar, meu, este barulho, pá, é mesmo top. Olhem para isto. E ele a nível de escape está de origem? Está. Imaginem isto com uma boa linha de escape, isto deve ser fenomenal. É para acordar os mortos. Acorda toda a gente. A malta até pede, olha, estás a ver ali um leiro de frente a pedir para dar gás, que é uma cena mesmo brutal. Pá, é como, lá está, andas aqui, mesmo no, de onde vens, é um carro que vês com mais frequência, mesmo sim, não passa despercebido, porque isto, na boa... Tudo? Anda cá. Só ficou o telemóvel. Sim, na boa, a gente espera. Olha, é estamos a gravar e o pessoal para tirar fotos. É mesmo isso. Olha, já agora diz adeus para as câmaras, estás a gravar. Nada, abraço. Opa, é isto. Que é mesmo top. É estes pequenos mimos que eu recebo da vossa parte, malta, que me faz continuar com o canal. Uma simples foto com um subscritor, para eles fazem toda a diferença. Para mim, não vou dizer que é uma coisa normal, porque não é, porque sentir o vosso carinho
pá, é espetacular, mesmo estando num carro que nem sequer é meu e sentir esse vosso carinho, pá, é espetacular. E é coisas que eu não tenho como agradecer. A maneira de agradecer é continuar com o canal e tentar melhorar cada vez mais para vocês gostarem cada vez mais. Estes pequenos momentos, para mim, já fez o vídeo e pronto, malta. É muito top, muito top. É top mesmo. E prontos, está na hora é de darmos gás na autobahn e o resto para 10 ao ninho. É, não tem comparação. É um carro completamente diferente. Eu já conduzi muitos automáticos. E o carro torna-se completamente diferente. É, completamente. Está bem que ele já é mais rápido, sai, porque não perdem tanto tempo a trocá-las. Mas acho que tiras mais prazer da condução no carro. Mas eu, por exemplo, é muito mais prazer. Não há comparação. Para mim não há comparação. Pois ganha. É que a gente parece que ele não anda porque a gente fica todo contente com o barulho e o caraças, mas ele dá-nos uma jarra. Pois dá. E ele salta-se com o peito para a frente do caraças. Atmosférico puxa muito. Muito mesmo, muito. Certo, também tem muita cilindrada. E tem muita força. Tem muita força, muitos cilindros. Muitos cavalos. Opa, mas é altamente. É qualquer coisa. Um peito, Deus me livre. É qualquer coisa. Em quinta sente-se o poder dele. Espetacular. O pessoal até se cola, até eu, o carro até abana. Malta, ainda tenho um dono pior que eu. O homem disse: oh, isto não tens o depósito cheio. Bora aí outra vez ao carrossel. Pá. O homem manda e eu só estou cá a cumprir a ordem. É mesmo enorme ter conduzido um V8 americano, como deve ser, caixa manual. Malta, espero que tenham curtido, o som é espetacular. Não se esqueçam daquelas coisinhas bonitas, subscrever, compartilhar. Deixem nos comentários o que é que vocês acharam do vídeo e do próprio carro. Certo, malta? Um abraço e agradecer também à malta, meu. À malta que nos faz chegar estas delícias para a gente poder gravar e curtir. Malta, um abraço, fiquem bem. Um abraço.
mas eu deixo sempre a gravar. Pode acontecer aqui alguma coisa. Claro, claro, e depois tu. Já aconteceu merdas espetaculares e eu tiro a câmera gravada. Às vezes merdas tu lembras, ei pá, foda-se, esqueci-me de ter falado daquela merda. Exato, exato. Ah, pá, para mim também é um prazer ter compartilhado este momento contigo. Foda-se, é que estás-me a dar. Eu já te seguia nos vídeos, opa, e pronto, tive a oportunidade também de fazeres um ao meu carro e fico-te agradecido. Não és tu que tens que agradecer, eu é que tenho que agradecer. Não, mas eu também, pelo tempo que tu perdes, não é? Porque opa, isto é tempo para todos, não é? Mas o tempo que eu perco é com prazer. Exato. Exato. Não é, opa, eu tenho que ser sincero, não é fácil vocês, principalmente, isto até podia ser um Fiat Uno. Nada exato, contra o Fiat Uno nem nada. Claro, claro. Mas era o teu carro de sonho, até podia, o teu carro de sonho podia ser um. Pá, é aquilo que tu lutas pela vida, entendes? O dinheiro que gastaste e chegaste à minha beira e dizer: meu, está aqui o carro, vai dar uma volta, faz o que tu quiseres. Vai na boa, isso, não há problema. Isso para mim, pá, não. Mas sabes, não há palavra, não tem como agradecer mesmo. Sabes que o pessoal tem uma ideia errada dos imigrantes? Porque, pronto, um gajo chega aqui de Mustangs e de S7s e RS8s e o caralho. Opa, mas um gajo lá batalha muito, não é fácil estar lá fora um ano. E eu passo o ano todo sem ver a minha mãe, sem ver filhos que tenho cá, para lhes dar uma melhor vida e para ter uma melhor vida eu mesmo, não é? E não é fácil. E um gajo luta constantemente todos os dias, porque aqui é muito bom um gajo sair do trabalho, estar com este, estar com aquele que. Opa, cresceram juntos e vai exatamente. Ao cafezinho e nós não temos nada disso. Opa, e pronto, para realizar os nossos sonhos, mano. Não é, fácil, não é fácil. É mais para mudar um bocado. Estou a dizer isto que é mais para mudar um bocado a cabeça das pessoas, percebes? Não vai ser fácil. Eu continuo a ser, eu arranquei de Portugal com o AXJTI, hoje estou com o Mustang, mas continuo a ser o mesmo Nuno do AXJTI. Estás a perceber? Yeah. Porque eu falo para os meus amigos todos iguais, não sou mais do que ninguém. Eu sei que há malta que muda, mas isso não. É de todo lado, entendes? Há malta que muda e está cá e é uma porcaria, e há malta que vai para lá e fica e torna-se uma porcaria. Isso é exatamente exato. Igual. Eu acho que nós todos somos iguais. Sabes uma coisa que eu te digo? Vamos todos parar ao mesmo sítio.